Oiê, tudo bem por aí? Eu sou a Maristela e você está no meu canal Manualidades da Maris. E atendendo a pedidos, eu trago mais uma ideia incrível com rolinhos de papel higiênico. Veja como eu fiz uma bandeja redonda super charmosa reutilizando esses materiais. Acompanhe agora o tutorial. E agora eu começo cortando o rolinho de papel com uma tesoura pequena de ponta fina. Venho cortando na espessura de mais ou menos meio centímetro, em forma de caracol, desse jeito aí que eu tô fazendo. Pessoal, a quantidade de rolinhos vai depender do tamanho que você quer a sua bandeja e da composição que você vai fazer. E sim, pessoal, tem que ter bastante paciência, mas o resultado é incrível. Assiste o vídeo até o final que você vai ver que vai valer a pena. E vamos aqui acelerando o vídeo para não ficar muito longo e muito chato. E o próximo passo é muito simples, prestem atenção. Com as pontas dos dedos, eu venho enrolando aqui pela pontinha do papel cortado, enrolando também em forma de caracol. E vamos fazendo aqui rapidinho para não perder tempo. Chegando então no final da outra ponta, é só colar com um pinguinho de cola. Seguro um pouco aqui para colar. E fui então fazendo os rolinhos. E aqui eu fiz de vários tamanhos. Fiz tamanhos médios, tamanhos grandes e tamanhos pequenos. E agora, pessoal, eu vou usar esse pedaço de madeira aqui como bandeja. E cobrir com um pedaço de plástico. Vou usar agora um pouco de cola branca e vou diluir um pouquinho de água. Venho aplicando a cola com o pincel em cima de todos os rolinhos. Esperei secar, virei os rolinhos e passei a cola do outro lado. Vou usar agora esse bastidor de madeira, ele tem 22 centímetros de diâmetro. Vou usar também um pedaço dessa caixa de papelão. Posiciono o bastidor aqui no meio e marco a parte de dentro com o lápis. Cortei com a tesoura. E para essa parte eu vou precisar de dois círculos de papelão. O próximo passo foi unir os dois círculos de papelão com a cola branca. Apliquei a cola nas bordas dos dois círculos. E depois é só encaixar dentro do bastidor de madeira. Voltando lá para os caracóis de papel. Olha só como ficou depois de seco, pessoal. Ficou parecendo madeira, ficou bem rígido. E agora, pessoal, eu separei aqui alguns rolinhos que ficaram mais ou menos do mesmo tamanho. E agora, com a cola quente bem quente, eu vou colando os círculos ao redor do bastidor de madeira desse jeito aí que eu tô fazendo. Até preencher toda a volta. Enquanto eu tava fazendo esse projeto, pessoal, eu imaginei fazer colares com esses caracóis. Imagina que lindo que fica! E olha como já tá ficando com cara de bandeja. E agora, pessoal, as pecinhas que sobraram eu vou encaixando aqui dentro da bandeja, tentando preencher os espaços. E com os círculos já posicionados, eu venho agora colando com a cola quente. Se você está gostando do vídeo até aqui, deixa aí o seu like, dá uma força aqui para o canal. Com tudo coladinho e bonitinho, olha como ficou. E aqui você pode deixar na cor original. Eu particularmente achei muito bonito, bem rústico.
Eu resolvi não colocar a alça por duas razões. A primeira, porque eu achei que já tem informação demais aqui. E a segunda, porque eu acho que não vai sustentar, não vai segurar. A gente não pode esquecer que isso é papel, né, pessoal? Então eu achei melhor não arriscar. Resolvi pintar a bandeja, pessoal. E para isso eu vou usar a tinta PVA branca e esse pigmento aqui na cor castanho. Eu queria chegar em uma cor que lembrasse o bambu. E para pintar, pessoal, eu vou usar esse pincel brochinha. E ele vai ajudar que a tinta entre ali em todos os buraquinhos, em todos os espacinhos. E fui lá então aplicando a misturinha. Reparem que na primeira demão, o papel absorve bem a tinta. Então eu apliquei duas demãos e olha só como ficou. Assim também ficou lindo, né, pessoal? Acho que dá até para parar por aqui. Mas eu quis dar mais um toque, mais um charminho aqui para minha peça. Vou pegar aqui um pouco de tinta PVA branca. Molho o dedo na tinta e tiro o excesso no papel. Venho então esfregando nos círculos, evidenciando os caracóis. E para esse projeto, eu achei melhor não colocar pezinhos, viu, pessoal? Mas se você quiser colocar, pode colocar, claro. E para deixar tudo bem protegido, eu vou passar duas demãos de verniz em spray. E como eu sempre faço por aqui, eu colei o feltro embaixo para proteger a peça e não riscar os móveis. E esse foi o nosso projeto de hoje. Uma bandejinha charmosa com cara de loja. E se você ainda não é inscrito, se inscreve agora nesse canal. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, compartilhe com os seus amigos e ative o sino de notificações para ser avisado de todos os projetos que vão surgir por aqui. E eu agradeço muito a sua companhia virtual. Muito, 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 muito obrigada. Um grande beijo e até mais.